Área Sobrenatural. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, antes de entrar aqui no local, certo? Vocês viram que eu parei aí na porteira pra tá abrindo, certo? E resolvi tá fazendo esse... Tá vindo um carro aqui, ficar esperto aqui, tá? Tô aqui na pista, mostrar pra vocês, ó, certo? Ao lado do local, certo? Me afastar aqui que eu tô vendo que tem vindo um carro, certo? Então o que acontece, pessoal? Aqui nessa estrada, muitos acidentes já aconteceram, pessoas acabaram morrendo aqui no local, certo? Então eu acredito que isso possa estar envolvido aqui no local, por ser assombrado o lugar. Cara, já fiz algumas filmagens aqui, foram pancadas aqui o lugar, certo? Já passou, posso voltar para a pista aqui, certo? Para estar batendo um papo com vocês, ok? Vou estar andando um pouco mais aqui, tá? Pra mostrar pra vocês como que é aqui, ó. Ok? É uma estrada. E nessa estrada aqui, muitos acidentes já aconteceram, certo? O local está aqui ao lado, onde eu vou estar entrando aqui agora. Parei a Dark Side ali, ok? Já fiz muitas filmagens aqui no local. Pra quem conhece aqui, o título é Hell Lust, certo? Inferno Cobiçado, ok? E é isso, pessoal, que eu tinha pra passar pra vocês aqui antes de estar entrando, que eu achei bacana estar fazendo isso para as pessoas que estão chegando aqui no canal entender um pouco mais sobre a história do lugar, certo? Porque quando começa a gravar, pessoal, muitas vezes, cara, dependendo do que vai acontecendo e até o sentimento, fica um pouco difícil de estar dando algumas explicações, certo? Estranho, mas é isso. Caí pra dentro aí, trouxe outra câmera ali também. Espero estar conseguindo algo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, pra quem conhece aqui, o local aqui é Pancada e eu titulei aqui como Hellust. Ok, você tá dando uma volta rápida aqui no local, certo? Até porque é bem grande e espero que as baterias de lanterna aguentem aí, tá? Achei que essa lanterna de baixo ia dar uma claridade boa aqui, mas não teve. Certo? Pelo que eu vi ali. Ok? Mas vai ter que ser assim mesmo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Opa, opa, olha isso, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, você é louco? Olha isso. Cara, ficou muito escuro. Você é louco?
Vou mostrar pra vocês aqui, ó. E olha isso. Olha o tanto de madeira que caiu aqui. E uma quase me acertou, pessoal. Você é louco? Tem noção? Quase me acertou, cara. E caiu outra pra cá, ó. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, você é louco. Tá indo pra lá. Você é louco. Cheio de carrapicho a perna aqui. Depois eu volto e pego essa câmera aí. Essa lanterna não é pra ter uma claridade melhor, hein? Lugar aberto. Olha aí, ó. Olha a visão que vocês estão tendo. Acaba desfocando aqui a câmera. Ah, droga. Tá caindo ali ainda, pessoal.
Deus, Cúcuta. Opa! Opa, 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 opa! Bom, pessoal, resolvi trocar a câmera, tá? Aí, ó, acredito que esteja bem melhor. Só que tem um problema, pessoal, essa câmera aqui, tá? Que é o microfone dela. Que eu espero que não esteja estralando. Senão, o áudio, eu não sei o que eu vou fazer. Porque cada passo que eu dou aqui, troc, troc, troc na câmera, e não é legal, certo? Mas pelo menos mantém uma qualidade melhor aqui. Não tem uma visão. E o pior que fica a lanterna piscando desse jeito, né? Mas acredito que deve estar melhor a qualidade aí, tá, pessoal? Pá, escutei estralar pra cá, hein? Cara, fez um barulho pra cá. Eu sei que o fundo fica escuro, que ela não busca muito fundo, certo? Mas pelo menos quando tá próximo assim a qualidade é melhor. E espero que o áudio não esteja saindo estralado aí. Os fornos estão todos lacrados aqui. Alguns acesos, olha ali, tem um forno aceso, ó. Cara, já gravei aqui com eles pegando fogo, cara, é impressionante. Olha isso. Opa, escuta isso, cara. As madeiras estão alguns sem ativar, ó, sem queimar. Olha lá. Cara, e olha isso. Escuta, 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 escuta. Sentimento horrível que eu tive aqui agora, pessoal.
Olha isso aqui mexendo. Cara, você é louco? Cara, eu tô inteiro arrepiado. Pessoal, essa fumaça não é legal. Escuta, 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 escuta. Opa, é aqui, ó. Olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso mexendo. Você é louco? Opa, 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 olha isso, pessoal! Você é louco? Pessoal, é muito difícil gravar aqui devido à fumaça, certo? Eu vou estar finalizando o vídeo aqui. E é isso aí. Até a... Opa! Cara, pera que fica escuro, hein? Você é louco? Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, cara.
Olha isso, cara. Você é louco?